Tubing, aqui em cima, matar a saudade, lá embaixo, galera, tudo bom demais. Estar aqui de volta em Great Barrington. Daqui a pouco tem que largar isso, lhe largar no tubing. Tem pouca neve, mas tá muito bom, tá bem rápido, tá bem legal aqui. Tá muito, muito, muito bom. Valeu, se cuida. Fui.